Hello, guys. Into it. Não sei quem que escolha, mas neste caso, se calhar, experimentar o Brimstone. Brimstone. O gajo é OP, pá. Tem que aprender a jogar com o gajo. Hi guys. Hi. How you doing? Where do we go? Okay. Tu és Tuga, né? Afinal são todos. Estava a falar com o caralhudo. Caralhudo não é tu, que é chinês, cara. Luís, estou aqui, isso é pequeno. Quer o site? O site? O site? Já está aqui, viram? CT. Está um à esquerda. Reis. Está no seu último. Devíamos de ir a B, mas pronto. Please. Go teams to do something. And then you can talk no longer. Esse mob aqui no meio da prata, da praça. Vem. É um Paulo. What the? Onde sou eu? Ninguém viu, ninguém viu. Vou mandar 10.
Long. Buy and raise. Tipo, o gajo desapareceu e eu caguei só na cena. Olhei para o outro lado e de repente está à minha frente. E é o do Talé. Assim, eu sei. You know the thing is your nozzle, so you have the thing. I'm from Germany, and I can't speak German if you try to your language speak. Okay, we will talk in English, no problem. Thanks, mate. That's just because we are four Portuguese, so. One white side shot. Leva a bomba. Cuidado, tens um atrás, não há? One was behind us. I made HP, man. Era impossível. Sorry. One outside, one slum. Eu nem queria falar porque tu estavas a jogar, mas foda-se. O bacana não é tudo. O gajo com a faquinha ali.
poți să-mi dai respawn, așa. He's left, I don't know. Deixa-me ir primeiro. Tá bom. Quando? Graças. Acho que tá foda. Nice. That's not good. Eva? Pull him, Eva. Foda-se, meu. Tô esganado. Crimson, I can't drop. Crimson? Foda-se, mano. Isto está mesmo mal. Tens vá à esquerda. Cuidado de costas. Cypher has this camera on mid. O meu problema é que eu não sei jogar com este gajo. Falar que não é competitivo, isso não estava lixado. Left, left. One more, I think. One more? I think so. The worst step. Thank you.
saving again. Let's see if I hit. Make a drop. Best one. Aqueles que valem a pena. Eu quero a arma dele. Tá aqui. Bora para lá. Bathroom in city. Yeah, aqui, it's here. Pega. O quê? Preciso de aquecer, meu. Até por toda a parede, velho. Eu nunca joguei com este boneco, mas pronto. É o primeiro jogo que estou meio. Pushing a shot, pushing a shot. Coming. Many. Oh, for my. Tens mais de one shot. Faz mais ou menos coisa. Puta tá. Vocês compraram o Battle Pass? Não, mas estou a ponderar. Maybe pushing a gun. Certo. Going back. Fake teleport, boss.
Leva a bomba. Take the bomb to A. Já ouviste? Ouvi, mas acho que o gajo está a rodar. Fica 15 euros ou... ou pá. 12, né? São 12, são 12. Foda-se. One long B. Epá, não sei jogar com este gajo. On the city. They're behind you, Ace. Good job, guys. Yay. Tens a bomba, cuidado. One behind what? Still on A. Nice. Jogo outra skill. Não sei. Talvez. Sugar invite. Se faz favor, também se usa. É long.
segura, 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 segura. Oh, they rotated me. What's that there? There you are. Fizz. Já tem gajo nas costas. Plante. Um long. Left elbow. Bem. Nenhuma habilidade deste gajo usa, só usa o smoke first. Isso, e... Não sei jogar com o gajo. Não me deve. E o buff fica sem a merda da festa. Fica sempre a tirar essa merda. One shot.
pushing me. Shorts. Planning me. One elbow. What's we do? Shots. Nice. Left behind. CD. Hold, hold, hold. Bye. Jake, Jake, you. Furthest. Please. Suscita aí o amigo. Deixa-me janela agora, só chover. Tens um longo, acho eu, não? Short, short, short. Nice, nice kill.